Salve, salve, rapaziada. Estamos indo lá pro posto da 13. Da 13 não, da Unaerp, desculpa aí. Lá pro posto da Unaerp. O pessoal tá indo pra lá. Aí, vamos que vamos. Vamos ver a tornada do João. Coloquei chão no motor. Dá uma passada lá. Daqui a pouco eu vou embora. Só um rolezinho de leve. Andando no acostamento, dá uma multa se a polícia pegar, cara. Menina louca. Olha o brabo aí, ó. Esse é da hora. Guia Optima. Esse é da hora demais. Ó, tem um barzinho ali mó agitado, ó. Ó, lasqueira.
E aí, filho? Sua alegria?